Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Travitsky, sou professor, sou pesquisador de educação e hoje eu vim falar para vocês um pouquinho sobre análise e visualização de dados. A gente vai falar sobre o que é ciência de dados e o que o gestor educacional tem a ver com isso. A gente vai falar sobre diferentes funções que os gráficos podem ter e como que o gráfico pode ser, dependendo dessa função, ele pode ser um gráfico que é mais exploratório, um gráfico mais comunicativo. Vamos ver o que é isso. Bom, esse é um curso sobre dados, sobre evidências. Mas antes da gente começar, é importante deixar bem claro que os dados não fazem sentido por si mesmos. Os dados fazem sentido à luz de alguma perspectiva, né? Pode ser uma perspectiva mais teórica, misturada com uma experiência, mas é uma perspectiva fundada no conhecimento. O conhecimento está para além dos dados que a gente está olhando naquele momento. É um conhecimento que acumulou muita pesquisa, muitos dados obtidos pela humanidade até hoje, né? Aproveite isso enquanto você está analisando os seus dados. Bom, se você achou estranho a gente começar um curso sobre visualização de dados com um gráfico desse, você está certo, né? Eu gosto muito desse gráfico. Então, eu sugiro para você que gosta também de gráficos, antes de continuar, dá uma pausadinha e olha por você mesmo. Bom, o que esse gráfico está falando? Então, você deve ter percebido que tem um eixo vertical, tem um eixo horizontal, então a gente, opa, estamos falando de coisas que a gente conhece, né? O eixo vertical está falando da força das evidências, o eixo horizontal está falando da qualidade da questão, ou seja, quanto mais para cima, mais fortes são as evidências, quanto mais para baixo, mais fracas. Quanto mais para a direita, melhora a questão, quanto mais para a esquerda, pior a questão, né? Então, o que esse gráfico está dizendo é, o nosso objetivo é esse pontinho vermelho, é a gente ter evidências fortes para boas questões. E a gente acha que começa com uma boa questão e aí é só ir melhorando as evidências, né? Mas se a gente fizer isso, no fundo, a gente só vai ter um monte de estatísticas, né? O trabalho de você analisar os dados, o trabalho do cientista de dados ou quem quer que esteja analisando os dados, ele é essa coisa meio tortuosa, né? Em que você vai pesquisando, obtendo dados, melhorando a pergunta e obtendo mais dados, e você vai conhecendo melhor o problema que você está tentando resolver, né? Então, no final, você pode não chegar em evidências tão fortes quanto você gostaria, mas é importante que elas respondam a uma pergunta relevante, né? Em outras palavras, de nada adianta ter evidências fortes para uma pergunta pouco relevante. Primeira lição do dia. Bom, então, o que é ciência de dados, né? A gente pode entender a ciência de dados como a intersecção entre três áreas, né? Uma área tem a ver com as habilidades em matemática e estatística. A outra área, que é uma área mais recente na história, tem a ver com habilidades de computador, de programação de internet, né? E uma outra área que depende do tema. Não existe o cientista de dados de qualquer coisa, né? Até existe, mas enfim, vai ter uma certa dificuldade em chegar a boas perguntas. No final, vai ter um monte de estatística, né? Então, a ciência de dados, ela tem a ver com você misturar essas três áreas. Pode estar tudo numa mesma pessoa, pode ser pessoas diferentes, enfim. Então, o papel do gestor nisso tudo é principalmente trabalhar nesse círculo azul aí. Precisa entender do que ele está falando, né? Ele não precisa ser um gênio da matemática e da computação, mas ele precisa entender muito bem o tema que ele está gerindo, né? Não existe um gestor de qualquer coisa também, assim como cientista de dados. Então, agora, se você quiser ampliar um pouquinho as suas habilidades, o que que é importante? O importante, eu diria, que é evitar a zona perigosa.
Onde está a zona perigosa? Onde está a zona perigosa? Onde está a zona perigosa? Zona perigosa está ali, ó, onde não tem matemática e nem estatística. Né? Porque hoje em dia, com computadores, você pode, com computadores e conhecimento, você pode provar qualquer coisa. Né? A matemática e a estatística elas vão dar um método para você verificar, né, o quão consistentes são os seus dados, etc. Ou seja, o que o gestor precisa saber em termos de ciência de dados é principalmente conhecer o tema que ele está analisando e ter uma base de matemática e estatística. Uma base, não precisa ser, né, nenhum matemático, mas você precisa saber o que são as coisas e de onde elas vêm e que tipo de cuidados você tem que ter com cada tipo de dado, pelo menos. Né? E é claro que se você tiver também algumas habilidades de informática, isso pode ajudar. Não é o fundamental, mas ajuda. Completa ali o panorama da ciência de dados. Né? E claro que também ajuda você ter algumas habilidades aí com computadores, você conhecer os sites certos, esse tipo de coisa. Aí, né, você fica um pouco mais completo aí na sua capacidade de analisar os dados educacionais, certo? Muito bem, então quando a gente está falando de funções de gráficos na análise de dados, do que a gente está falando? Né? Análise de dados pode ser dividida em três fases principais. Né? Então, primeiro você está explorando os dados, tentando entender alguma coisa, tentando encontrar alguma coisa interessante. Né? Aí você acha alguma coisa interessante, aí você vai confirmar, putz, será que eu achei é o que eu estou imaginando mesmo? Talvez não, pode ter outros fatores relacionados, etc. Né? Se você confirmar aquilo que você descobriu, o seu achado, aí você comunica para as pessoas. E caso não tenha sido confirmado, você pode desistir, não desista, ou você pode voltar a explorar os dados e tentar descobrir alguma coisa nova, ou tentar redescobrir aquilo que você achou que tinha descoberto. Enfim. Bom, para quem achou essas três etapas um pouco parecidas com o método científico, como a gente diz na escola, é isso mesmo. Tá? Se a gente for pensar um tipo de gráfico para cada uma dessas etapas, como seria? Então, eu fiz essas bolinhas verdes para tentar descrever essa ideia. Então, quando você está explorando os dados, você vai ter gráficos cheios de coisas, né? Você vai ficar olhando aquilo horas, uma pessoa vai passar por trás e falar, nossa, coitada dessa pessoa, não tem mais o que fazer, enfim. Aí você encontra alguma coisa, você vai querer confirmar aquilo. Né? Nessa fase de confirmação, na verdade, o gráfico nem é tão importante, mas importante normalmente é uma conta, você vai fazer uma análise estatística, enfim, alguma coisa nesse sentido. Né? E aí que vem a dica. Né? Normalmente, quem trabalha com dados acha que acabou aí seu trabalho com gráfico. Né? Você fez aquele gráfico, pô, legal, já. Aí, você pode publicar um paper, né? você pode publicar um artigo científico com um gráfico que está nessa parte do meio aí da confirmação dos achados. Mas, se você quiser se comunicar com a maior parte das pessoas, você vai ter que trabalhar um pouquinho mais no seu gráfico. Né? No fundo, não são três tipos de gráfico. No fundo, a gente está falando de um certo contínuo. Né? Então, a gente tem, de um lado, gráficos muito informativos e que só vão fazer sentido para poucas pessoas que gostam de gráficos, que entendem do tema, né? E numa outra ponta você vai ter gráficos com pouca informação, mas que vão chegar em muita gente. Então você tem que pensar o que você quer em cada momento aí da análise de dados. Para exemplificar, então, esse é um tipo de gráfico exploratório, né? Não se preocupe com esses dados, eles não são de educação, mas ele tem vários tipos de informação. Então, ele tem quatro variáveis, poderia ter 10, né? E dessas quatro variáveis, ele vai ter na diagonal a informação sobre a distribuição delas, no triângulo inferior, ele vai ter um tipo de informação, no triângulo superior, ele vai ter outro tipo de informação, essas informações se complementam, esse é o tipo de gráfico que, se você gostar do assunto, você pode ficar um bom tempo olhando para ele. Na outra ponta, a gente tem o quê? Um gráfico comunicativo como esse. Né? Então, esse gráfico, o que, que ele tem de especial para ser chamado de comunicativo? Primeiro, ele tem uma informação só, praticamente. Né? E está bem claro nessa flecha verde grande.
No máximo você varia os anos, mas está falando do IDEB do Piauí. É disso que você está falando, não tem mais nada aí. E, além disso, o que é interessante? Ele tem a conclusão principal, ela está escrita. Então, quem olhar o gráfico, a primeira coisa que a pessoa vai ver, e tem estudos mostrando isso, a primeira coisa que as pessoas veem nos gráficos são os textos. Né? Então, tem alguma coisa muito importante naquele gráfico, escreve, né? Isso vai ajudar muito. Então, tem pouca informação, tem conclusões explícitas, e esse gráfico tem um outro detalhezinho que é o eixo horizontal, é o tempo. Então, esse é um eixo horizontal espontâneo da gente entender. Né? Se você botar no eixo horizontal outra coisa, pode ser que a pessoa não entenda o gráfico XY, o gráfico cartesiano. Né? Então, fica aí mais essa dica. Bom, então hoje a gente viu que é preciso ter boas evidências, mas também boas perguntas. Né? A gente viu que o gestor ele precisa entender do tema e também precisa ter uma base de matemática e estatística para evitar a zona perigosa. E a gente viu também que os gráficos têm funções diferentes. Não é recomendado você usar o mesmo gráfico para quando você está descobrindo coisas. Você usar esse mesmo gráfico para comunicar as coisas para um público maior, certo? Então é isso que eu queria dizer para vocês hoje. Grande abraço, até a próxima aula.